Fala, gente, hoje vai ter gameplay? Não, mentira, mas vamos ter um jogo aqui que é o jogo do especialista. Os outros dois barbichas e o Marcos Castro falarão sobre um tema que eu vou pegar na internet, eles serão especialistas sobre esse tema. Um deles vai estar falando sobre o tema e se algum dos outros discordar de alguma das coisas que ele disse, vai tocar essa campainha e vai dizer por que que discorda, ela acaba de disparar mais uma vez, ele vai dizer por que que ele discorda do que ele estava falando e eu vou julgar essa argumentação para saber quem continua com a palavra. Quem estiver com a palavra ao final de 2 minutos de jogo é o campeão do jogo de especialista, que vale esse troféu imaginário. Uou! I want it! Especialistas? Sim, sim. Oh. Estamos aqui. Muito bem, vocês têm 2 minutos para falar sobre Peru, Marcos Castro. O Peru é um animal que ele está em vários países, em várias regiões do mundo, inclusive na América do Norte. E ele é um animal muito utilizado em tradições como Ação de Graças. A festa de Ação de Graças, que ocorre no último fim de semana... Daniel? É que o peru não é utilizado, né? O verbo seria abatido. Ele é abatido, dentre outras coisas. Pode continuar com a palavra, Daniel? Bom, o peru é abatido porque a tradição do Thanksgiving exige que a família coma um peru, né? E as pessoas sempre gostam mais da coxa do peru. A coxa do peru é... Isso é um gosto pessoal colocado aqui. Eu, por exemplo, gosto do peito. Muitas pessoas podem gostar da asinha. Não há essa pesquisa. Muito bem, Anderson Bizock, pode prosseguir com a palavra? Essa tradição do peru nos Estados Unidos da América veio da Turquia, afinal, Turkey. Daniel? Uma confusão de países, ele falou uma tradição dos Estados Unidos, citou o país Peru e citou a Turquia. Ele não sabe de qual país ele está falando, Peru, Turquia ou Estados Unidos? Muito bem, ele está tentando explanar, mas continue com a palavra. Anderson Bizock, que essa... interrupção foi completamente... Sem sentido. Essa tradição veio da Turquia, pois lá eles comiam uma ave que era ligeiramente diferente do turkey que os americanos se acostumaram durante tanto tempo. E essa ave era o chester. Daniel? Porque a minha interrupção foi sem sentido na passada, mas agora ele fez a mesma piada, né? Turkey, Turquia. É, ele não conseguiu realmente explicar o que ele estava tentando explicar... E por isso continua com a palavra Daniel Nascimento. Bom, o peru, ele tem as partes do corpo como bico, cabeça, pescoço. Max Castro, pelo amor de Deus. É, bico não é uma parte do corpo. Eu tenho um livro de biologia, não vejo bico acho na minha que, parte tá do corpo. Está evidente qual vai ser a resposta do júri. Max Castro vai ficar com a palavra, que ele é o dono do canal. Ele é o dono do canal, ele continua com a palavra. Bico, como eu estou dizendo, não é uma parte do corpo humano, e sim uma parte do corpo do peru. O peru, por sua vez, que não é, eu queria deixar bem claro, que ele não é... Anderson? Marcos Castro claramente falou por sua vez, então é a minha vez. Muito bem, Anderson Bizock, você tem 1 minuto para continuar falando sobre o peru. A carne do peru, ela tem uma reclamação de que ela... Marcos Castro? A carne do peru nunca reclamou nada. De acordo, pode continuar, você tem 54 segundos. A carne do peru é temperada de forma suave para que as famílias não tenham problemas durante a festa de Ação de Graças. Daniel Nascimento? Acho que se eu fui interrompido por um gosto pessoal, eu acho que ele também está falando de um gosto pessoal. Tem gente que tempera o peru do jeito que quiser. Cada um tempera com o tempero que lhe convém. Daniel Nascimento, 45 segundos para falar sobre peru. Bom, o peru, ele... Anderson Bizock. Nitidamente ele ia falar o glu-glu. E foi interrompido pelo quê? Pela sabedoria. Muito bem, 42 segundos para falar sobre peru. Muito se falou aqui pelo o peru, não é como comida, mas esquecemos do peru como um animal livre na sociedade animal. Ele nas... Max Castro. Os animais não possuem o neocórtex de forma habilitada a desenvolver uma sociedade. Chupa. Quem entendeu vai dar a palavra pro Marcos Castro. Eu entendi, óbvio. Então, por favor, Marcos Castro, continue com a palavra. O peru não possui o senso de liberdade, mas sim, os perus têm liberdade uma vez quando que eles não... Anderson Bizock? Então, começamos agora o jogo Quem Fala Mais Preposições. Marcos Castro está entendendo. Quem, quando, o quê? Não quem, é? Quando, eu. O jogo não é quem diz mais preposições, então quem continua com a palavra é Anderson Bizock, 26 segundos.
O peru e o Chester são primos, assim como as galinhas são dos dinossauros. Marcos Castro? Já viu a árvore genealógica do peru e do Chester? Pra saber se eles compartilham um avô? Pra saber se o pai do peru e o pai do Chester são irmãos? Foi uma pergunta retórica. Eles não são primos. Podem vir a ser, mas não é uma regra geral. Bom, se não é uma regra geral, já que você é dono do canal, vou passar a palavra pra você. 20 segundos, Marcos Castro. Estamos esquecendo também do peru como objeto sexual, que é muito usado de forma pejorativa. Quando a pessoa fala muito usado, é só você sair por aí perguntando. Eu acho que não... Não. Não existem pessoas tantas assim pra dizer muitos. Argumentação... Só sou eu que não... A argumentação não foi clara, vou ter que ser obrigado a deixar a palavra com o Marcos Castro, mesmo achando que as pessoas se referem ao órgão genital como peru. Marcos Castro, você tem 13 segundos. Eu queria dizer, inclusive, além desse gesto homofóbico, né, dizendo que muitas pessoas não aderem ao peru, sim, o peru é muito utilizado como fóbico. Anderson? Só quero me esclarecer, eu achei que pessoas tinham desejo sexual pelo animal. Pode continuar com a palavra, Marcos Castro. Continua com a palavra, Marcos Castro. 5 segundos para falar sobre peru. Na verdade, você também tá sendo panfóbico sobre as pessoas que também gostam de... Daniel Nascimento. Ele falou panfóbico e depois deu risada. Eu acho que isso é uma falta de respeito. Muito bem, uma falta de respeito aos pans. 1 segundo para falar sobre peru, Daniel Nascimento. O peru faz lulu! Fazer! O peru faz tudo! Encerrando o jogo com essa desgraça! Bom, e o troféu vai para Daniel Nascimento! Ai, gente, para, eu não sabia! Gente, ele é lindo! Pesado! Eu queria muito agradecer a minha mãe, meu pai, a todos vocês. Pra curtir o canal, compartilhar, entendeu? Se inscrever, não só no canal do Marcos Castro, queria também dizer aqui pra se inscrever no canal dos Babichas, entendeu? Que também precisa de inscritos. E dizer que foi muito difícil chegar aqui, eu estudei muito pra isso, eu acho que esse é o momento pros perus saírem de casa. Corre, perus, corre!